Nossa, o dia chegou, né? Já tô chorando já. A gente se preparou tanto para esse dia, né? Para esse momento. Foram muitas coisas que aconteceram até o dia de hoje, né? Para a gente chegar, para celebrar tudo que vem acontecendo de bom nas nossas vidas. Você sabe, amor, quanto que você representa para mim, quanto coisa boa, né, que a Samia representa na minha vida. É só coisa boa, na verdade. E quero que você saiba que eu te amo muito, que você não tenha dúvidas, você é a mulher da minha vida, quero estar com você para sempre, para a gente construir nossa família. E eu estou muito ansioso para o nosso momento, para ver você vestida de noiva, que eu tenho certeza que você vai estar linda, linda, linda. Pai, obrigado por tudo, cara. Minha mãe matou, eu não vou matar.